Estamos aqui no Museu de Fukui, que é o lugar que teve maior indício de achados de fósseis, né, dos dinossauros. Olha o tamanho dos dinossauros que tem aqui. Tanto é que a estrutura é um globo gigante, dá pra ver de longe. É bem alto. A gente vai dar uma volta aí pra conhecer. Pode tirar aqui. Veio visitar o aquário aqui de Fukui também e tá tendo uma apresentação de pinguins aqui, olha que legal. Chegou numa área aqui que a gente pode dar ração pros peixes e não fica ninguém aqui. A gente pega, deposita 100 dólares, 100 ien. Pega a ração ruim. Bora lá alimentar os peixes. Tem que ficar com a mão aqui já. Tem que correr. Não tem, né? Não deixa pegar. Acabamos de achar esse lugar bonito aqui no aquário. Aproveitamos para tirar umas fotos. E vamos logo saindo daqui que tá frio. Minha mão tá dura. Sensação de 3 graus. E daqui pro final da viagem só tende a ficar mais frio. Mas é muito bom. Nem sabia, mas aqui também tá tendo até show de golfinho. Vou mostrar umas imagens para vocês aí. Pula alto pra caramba, hein? Tá linda. Onde estamos agora, Letícia? Já esqueci o nome já. Todimbo. Olha aí, ó. Viemos aqui nas falésias de Todimbo. Tá procurando primeiro uma coisa pra comer. Depois a gente vai lá tirar umas fotos. Olha que bonitinho aqui, ó. O engraçado é que aqui é tudo, ó, é de mentira.
Esses aqui são de mentira. Pra só demonstração mesmo. Está aqui nas falésias de Todimbo. É um lugar por si só fotogênico, então fica uma dica para vocês virem aqui, ó. Quem estiver passando por Shiga, Fukui. Por Fukui, né? É isso aí, pessoal, olha aí como é bonitão. Depois curte minha foto lá no Instagram.